Olá, partners do nosso Meeting Educacional de Marketing e Finanças. Tudo bem com vocês? Gostaríamos de agradecer a presença de todos. Eu sou Fred Silveira, gestor comercial da Escola Baiana de Medicina e Saúde Pública e um dos fundadores do Meeting. Esse evento pode ser definido como um espaço de conversas estratégicas entre essas duas áreas, com o objetivo de encontrar caminhos não só nesses setores, mas para a gestão das instituições de ensino. Para isso, temos a honra de contar com o apoio de marcas consagradas do mercado educacional, a quem agradecemos pela confiança. Fories Soluções Financeiras, Yang, Brandio Consultoria Educacional, Fundacred, Grupo Cobra Fix, QHMDS Seguros Educacionais, Qualinfo Tecnologia para Educação, Strix Educação, Avaliação e Projetos, Safetec, parceira premier do Google for Education e Unibolsas Brasil. A área comercial de uma instituição de ensino é um dos principais fatores críticos de sucesso de uma boa captação de alunos, ainda mais nos tempos atuais, onde não basta captar, mas é preciso fazer isso de maneira sustentável. Nesse contexto, a conexão do comercial com as demais áreas da instituição é fundamental para o êxito dessa empreitada, especialmente nos tempos de trabalho híbrido em que vivemos. Por isso, traremos hoje aqui a palestra Somos Todos Comercial. Na sequência, me junto a Jaquefânia Santos, coordenadora de captação do grupo Ser Educacional, e a Vanessa Brambila, coordenadora comercial e marketing do Uni Araxá, para um debate sobre o tema Criando uma cultura captadora de alunos por toda a instituição. Na mediação do debate, teremos ainda Júlio Borba, sócio da Lifelong Education e membro do Conselho Estadual de Educação de Pernambuco, e Luiz Paulo Bezerra, coordenador nacional de crédito educativo do Grupo Ser Educacional. A gente pede que vocês deixem seus microfones mutados. Quem quiser fazer perguntas ou comentários, fique muito à vontade para utilizar o nosso chat. Suas perguntas e comentários farão parte do nosso momento de debate, que é um dos momentos principais do evento. O evento, por sinal, está sendo gravado e posteriormente será publicado em nosso canal no YouTube. Então, bora falar de cultura captadora de alunos por toda a instituição? E aí, pessoal, antes de começar com a conversa, esse primeiro momento propriamente dito, queria mandar aqui três abraços, tá? Uma parte desses abraços, a razão desses abraços, eu vou explicar agora. E uma parte é só lá no final que eu vou explicar o restante do motivo dos abraços, tá? Em primeiro lugar, queria deixar um grande abraço para o Rodrigo Bouyer, que é sócio diretor de planejamento de mercado lá da Brandio, da Yang, nossos parceiros. Ele escreveu um artigo, o dele eu vou adiantar, tá? Ele escreveu um artigo muito bacana que a gente veiculou hoje nas nossas redes sociais, principalmente no LinkedIn, falando sobre o tema, né, do artigo é Desmistificando a Captação de Alunos no Ensino Superior. E tem tudo a ver aqui com o nosso tema, tá? Então, ele também já participou em outras edições aqui, de conversas sobre comercial e marketing. Então, a gente deixa um grande abraço para ele. Queria também deixar um grande abraço para Indira Kitamura, nossa grande parceira, que no ano passado, na terceira temporada, e isso está disponível no nosso canal no YouTube, quem quiser assistir, vale muito a pena, é muito atual, tá? Ela participou de uma edição com Gustavo Malavota, que é lá do Sales Farm, do Rio de Janeiro, e eles falaram sobre equipes comerciais de alta performance, está lá no nosso YouTube. Então, eu queria mandar um grande abraço para os dois, e lá no final eu conto algumas novidades que envolvem esses abraços, certo? Então, dito isso, vamos à nossa conversa. E eu estou chamando assim de conversa. Exatamente porque, por mais que o nome que a gente coloca, né, obviamente, para poder explicar para as pessoas do que se trata esse momento, claro que a gente fala que isso é uma palestra, de fato é, mas a intenção é que a gente tenha nesse breve momento uma conversa inicial, tá? Com esse tema, somos todos comercial, e já construindo a ponte
criando uma cultura captadora de alunos por toda a instituição. É, eu falei sobre os abraços, aí quando eu falo, quando eu vejo esse título aqui, eu preciso também mandar um abraço para quem me ajudou a cunhar esse termo lá em 2015, meu querido amigo Nívio Delgado, presidente da Fundacred. É, a gente construiu uma lógica que desde aquele momento e antes até na minha carreira faz muito sentido, né, de enxergar o comercial como uma parte importante daquilo que precisa ser feito em relação aos resultados da instituição. Bom, como é que a intenção aqui, né, dessa mini palestra, vamos dizer assim, é a gente conseguir refletir um pouco, né, tem o propósito de refletir sobre o papel do comercial na captação de alunos, tá? Por mais óbvio que isso possa parecer, existem alguns papéis que, para criar essa cultura captadora de alunos por toda a instituição, precisa acontecer. Com isso, a gente também quer jogar luz sobre a conexão entre todas as áreas envolvidas nesse processo de captação de alunos, tá? Desde o comercial, passando por todas as áreas que são envolvidas e como é que isso se conecta para criar essa cultura captadora de alunos por toda a instituição. E, naturalmente, como eu anunciei para vocês na nossa abertura, nós temos aqui duas pessoas, duas especialistas que vão contribuir conosco sobremaneira no nosso debate. Então, essa conversa, essa mini palestra, ela também serve para uma espécie aí de uma trilha para esse debate com as nossas especialistas, certo? Bom, aqui tem três perguntas de ouro que precisam ser feitas quando nós pensamos em criação de uma cultura captadora de alunos. O que que o comercial deve Microfone, Fred. Tá mudo. Pronto. Voltamos. Voltamos, né? Sim. Tá certo. Obrigado, gente. É que eu não enxergo vocês, então, por favor, me avisem aí qualquer questão, tá? É, como é que esse comercial se conecta com as demais áreas da instituição e por que que isso é importante para a instituição, afinal de contas? Vocês sabem que eu gosto muito daquela lógica, daquele conceito, que ele não é novo, né, naturalmente, do Golden Circle, né, que o Simon Sinek trouxe, que o Júlio, né, que é o nosso debatedor, eu vou fazendo aqui algumas referências, tá? É, o Júlio, por exemplo, no nosso episódio zero do Meetingcast, que eu convido vocês a ouvirem, está nas principais plataformas aí, principalmente Spotify. Ele foi o livro Comece pelo Porquê, do Simon Sinek, foi o livro que ele trouxe como recomendação. E eu gosto muito dessa lógica, e quando a gente aplica essa lógica de começar pelo porquê e pega as mesmas perguntas, só que muda elas de lugar, o nosso raciocínio ele consegue ser endereçado de duas formas muito poderosas. A primeira delas é: quando eu penso por que isso é importante para a instituição, de cara eu já dou a essa pergunta um olhar de totalização. Eu já dou para ela um olhar justamente institucional, sistêmico, de como é que essas coisas se conectam no todo. Além disso, olha que interessante. A pergunta do meio, que é como se conectar com as demais áreas. Quando eu começo fazendo essa pergunta, depois do que o comercial deve ser, a interpretação livre é como o comercial se conecta com as demais áreas, certo? Pois, quando nós invertemos os lados dessa pergunta e nós começamos nos perguntando por que isso é importante para a instituição, automaticamente, na minha cabeça, essa pergunta, como se conectar com as demais áreas, ela ganha um outro enfoque. Ela passa a não ser mais parte apenas de um raciocínio comercial, que em si é muito importante, mas ela passa a ser um raciocínio de como é que a instituição
cria as condições necessárias para a conexão com as demais áreas. E eu acho que isso é muito importante, isso é muito poderoso, isso faz com que a última pergunta, que é o que o comercial deve ser, que outrora era a primeira pergunta, a pergunta que começava esse nosso raciocínio, ora, depois que eu falei sobre por que isso é importante para a instituição, e que nós examinamos o como, a forma de criar essas conexões institucionais, eu tenho a impressão, e eu divido essa impressão com vocês, que esse o quê também ganha um outro contexto. Ele não se basta em si. Ele precisa ser o que o comercial deve ser para colaborar com essa conexão institucional que está criada pela instituição de ensino, né? Porque a gente está falando aqui sobre captação de alunos. Acho que é uma técnica, uma lógica que se aplica para muitas coisas, mas, né, a gente está falando aqui no nosso meeting educacional de marketing e finanças sobre captação de alunos, tá? E aí, avançando nessas questões, por que, afinal de contas, criar uma cultura captadora de alunos por toda a instituição é importante? Para cada uma dessas perguntas, considerando o tempo, considerando que essa é uma palestra mais conceitual, de abertura, e que mais para frente, eu vou dando um spoiler aqui, a gente vai ter momentos, não só em webinar, mas nós teremos momentos onde nós exploraremos um pouco mais esses conceitos, tá? Até em um formato mais estruturado, para quem quiser pegar isso e aplicar para a instituição, porque tem uma coisa aqui que eu preciso também trazer, talvez tenha faltado lá na nossa combinação, no alinhamento das expectativas, tá? Nós, quando pensamos nessa edição, nós não nos propusemos a criar um manual. Eu acho que ele não existe, tá? Nós nos propusemos aqui a trazer alguns raciocínios, a trazer algumas questões que podem serem importantes para que cada um de vocês crie a sua própria cultura captadora de alunos dentro da sua instituição, tá? Então, talvez o termo melhor, mais adequado, seria criando uma cultura captadora de alunos por toda a sua instituição, né? Porque cada um vai ter essa conotação de acordo com a instituição onde trabalha, né? Onde milita e os desafios que cada instituição tem. Então, quando a gente vem para esse porquê, é óbvio que esse porquê, na aplicação prática de quem é a instituição, vão existir outros vieses, tá? Vão existir outros caminhos, outros raciocínios. A gente não está se propondo aqui a esgotar essa discussão, mesmo porque eu acho que mesmo ainda com o debate, isso não vai ser possível, tá? Mas a gente está se propondo aqui a trazer aí alguns caminhos aí, tá? Alguns raciocínios que podem ajudar na aplicação prática, que é um dos pilares do Meeting. Bom, e aí o primeiro dos três aspectos que nós trouxemos, né, de por que isso é importante, tem a ver com um tema que as coisas estão muito conectadas, de novo fazendo uma referência ao Rodrigo, e de novo fazendo uma referência à temporada passada do Meet, que eu acho que foi uma temporada, desculpem a redundância, mas assim, atemporal, e portanto vale a pena vocês darem uma olhada no nosso canal no YouTube. Mas a gente começou a nossa terceira temporada, em 2021, falando sobre captação sustentável, tá? E eu acho que quando nós analisamos esse termo, e aí, hoje, por exemplo, lá no artigo do Rodrigo, ele falava sobre um tripé, né? Que é o tripé que precisa estar presente na estratégia de captação de alunos da instituição, que é produto, produto, experiência e preço. E aí, quando ele traz à luz o produto e o preço em especial, está muito conectado essa coisa da sustentabilidade, que, por sua vez, também é um dos motores aqui do Meeting Educacional de Marketing e Finanças. Ou seja, a conexão de marketing, de comercial aqui, né, que é o nosso foco,
com a parte financeira, ou seja, bati minha meta, massa, mas quanto que isso custou para a instituição? Qual foi a rentabilidade? Do que você abriu mão para bater essa meta? Esse é um aspecto bastante importante, não é novo, mas ele é muito importante. No entanto, quando a gente fala sobre sustentabilidade e quando a gente trouxe esse conceito para cá, automaticamente surgem outros contextos. E alguns deles eu queria jogar uma luz em cima para que depois, eventualmente, a gente possa voltar a falar a respeito. Tá? Então, sustentabilidade, além desse aspecto financeiro que a gente já tratou e que ele é super importante, e ele também é de uma conexão de comercial e marketing para saber onde é que vale a pena fazer campanha, o que a gente precisa comunicar, etc. Mas ele também é, por exemplo, em relação a o que acontece com o aluno que a gente capta. Ou seja, que história que nós estamos contando para ele que ele vai vivenciar quando ele entrar na nossa instituição? Será que a forma de captar esse aluno vai fazer com que a expectativa dele seja quebrada na hora de ele viver a sua experiência educacional e aí ele vai embora? E ele indo embora antes da rematrícula, na rematrícula, enfim, a qualquer momento, será que valeu captar esse aluno? Será que esse do ponto de vista da sustentabilidade da instituição, foi bacana ter um CAC dele se daqui a pouco ele vai, em seguida, ele vai deixar a instituição? Note, deixar a instituição num contexto onde a captação ela não é sustentável, ou seja, voltando ao conceito do Rodrigo, quando a experiência não é comunicada da maneira correta. Esse, por exemplo, é um como extremamente importante da criação dessa cultura captadora de alunos em toda a instituição. Porque daí a gente começa a pensar em sustentabilidade em várias direções. Tá? Em sustentabilidade de processos dentro da instituição, em sustentabilidade dos recursos humanos que são utilizados para fazer aquela captação. Então, a gente começa a pensar sobre sustentabilidade em multidireções. E a gente ganha com isso e a gente faz com que essa cultura ela fique completamente contextualizada dentro de um como, de um porquê, que é muito importante para a instituição. Segundo porquê, ele tem a ver com um conceito. Esses conceitos, eu antes de mais nada, tá? Se vocês derem um Google aí, em o que é pensamento sistêmico, o que é visão holística, tem assim uma boa gama de conceitos, dependendo da aplicação, se é gestão de pessoas. Mas eu trouxe aqui essa figura de linguagem, tá? E eu estou tratando como figura de linguagem porque as traduções, os conceitos, eles não são literais. Mas eu trouxe isso porque eu considero que a cultura captadora de alunos, ela, quando ela realmente está criada em toda a instituição, ela tem o poder de fazer com que nós, não só, porque eu não estou dizendo que ele não é importante, mas não só pensemos de maneira sistêmica, ou seja, uma reflexão sobre as relações entre as partes, sobre a real aplicação da palavra sinergia, né? Que é quando a soma das partes se transforma maior que o todo. Isso tudo é importante, isso tudo não deixa de ser real e isso tudo não deixa de ser algo que a gente precisa ter enquanto pensamento. Pode parecer batido, mas na aplicação prática não é tão simples. Mas o momento onde essa cultura ela faz muito sentido é quando a gente começa, quando a gente consegue ir além do que é o pensamento sistêmico e criar para a instituição e também para quem enxerga a instituição e natural, ou seja, naturalmente para quem vai consumir a instituição, para quem vai ingressar na instituição, uma visão holística, ou seja, uma ideia de que há um bloco na instituição, de que não tem uma diferença de experiência
entre conversar com o comercial ali na hora do WhatsApp, quando o comercial está super interessado e ele está engajado para isso, e o momento em que o aluno, agora aluno, chega lá no campus para ter a sua experiência e tudo mudou. As coisas são diferentes. Esse é um momento em que essa visão, ela vira holística no sentido de ser impossível, dentro do processo de captação de alunos, enxergar onde é que uma coisa termina e onde é que uma coisa começa e assim sucessivamente. É um bloco, cada um com o seu papel, cada um com a sua importância, mas um bloco. Então, essa cultura ela é muito importante para criar esse contexto de visão holística dentro da instituição de ensino. E, por fim, o terceiro porquê tem a ver... Eu separei duas duplas, mas nós poderíamos, com mais tempo e futuramente, quando nós aprofundarmos esse conteúdo, até no formato de um curso, tem diversos outros elementos, conceitos, que quando eles são colocados lado a lado, eles parecem ser dicotômicos, como marketing e finanças parecem ser e, na verdade, não são. Essa cultura captadora de alunos faz com que nós possamos enxergar velocidade e consistência como coisas importantes e complementares. Ou seja, precisa tomar decisão rápida, precisa mudar alguma coisa que não está funcionando dentro do processo de captação, beleza, mas a que preço? Com que consistência isso vai acontecer? Qual é o sentido dessa mudança de rumo? Para dar um exemplo aqui de tantos outros que nós poderíamos trazer. Mesma coisa, e aí essa coisa de resultados e humanização, ela obviamente que não é exclusividade de instituição de ensino, ela está presente em qualquer contexto corporativo, né? Mas é assim, eu estou olhando apenas para o resultado a qualquer custo, a qualquer preço, nesse momento de grandes pressões para captação, e sem olhar para o quanto que isso está custando para as pessoas, para o quanto que isso está custando para as instituições, o quanto que isso está custando para o aluno. E, de outro lado, eu estou olhando apenas para o que é mais confortável para todo mundo, para o que é mais cômodo, sem ter um compromisso com o resultado. Então, esse porquê, ele nos coloca numa perspectiva de lidar com esses aspectos, que, repito, parecem dicotômicos, mas são complementares e precisam ser complementares para que essa cultura faça sentido. E aí a gente entra, beleza, contextualizado esses porquês, como é que nós construímos a conexão, repito, do comercial com as demais áreas, que é o nosso foco de conversa aqui, mas naturalmente, porque nós mudamos a pergunta de lado, lembram? Dos setores, dos atores, para ser mais amplo, que estão envolvidos diretamente com essa cultura captadora. Eu gosto muito dessa figura de linguagem, de que o comercial ele puxa a locomotiva. Tá? E aqui não tem juízo de valor, tá? É lugar onde as coisas estão. Porque para que esse movimento do trem, da locomotiva aconteça, muitas coisas são importantes. Tá? E sem as quais seria impossível que o trem andasse. Mas por uma questão de posição, um bom comercial que se preze é aquele que puxa a locomotiva, ou seja, o que é puxar a locomotiva? É trazer ideias, é trazer contextos, é trazer aquilo que está acontecendo lá fora, aquilo que pode ser aplicado, mas ele cuida da locomotiva que ele está puxando. Então, se eu tenho um comercial, quem está puxando a locomotiva aqui nesse pedaço, moderno, conectado, mas por algum motivo, uma parte ou todas as outras partes não são, o papel nesse momento do comercial é ajudar ou a modernizar ou a construir ou a consertar, mas descer e se envolver com o restante do processo. Esse é um como extremamente importante para qualquer criação de cultura captadora com o comercial fazendo esse papel. O segundo como
ainda na figura de linguagem, que eu gosto muito dessa figura do trem, da locomotiva, enfim, o comercial precisa estar muito atento aos trilhos por onde essa locomotiva vai passar. E aí estar atento aos trilhos não significa dizer que ele vai se envolver com tudo, mas ele precisa enxergar o processo como um todo e atuar de forma que a locomotiva possa passar pelos trilhos. Tirar aquilo que tem na frente, que pode ser tirado naturalmente, dar os devidos encaminhamentos para as coisas que precisam assim o fazer, construir numa etapa anterior, construir que tipo de trilho, os trilhos têm a largura adequada, eles estão corretos aqui para a locomotiva que eu tenho. Então, esse como, ele é complementar ao primeiro, né? Mas ele fala sobre uma base que precisa ser olhada. E o terceiro, ainda numa figura aí, saindo um pouquinho, né, isso pode ser aplicado para qualquer veículo, mas é muito importante saber de onde é que a instituição está saindo no seu processo de captação e para onde que ela está indo. Tá? Rodrigo, de novo, trazendo ele como referência, ele falou na participação de diversos setores, inclusive em especial, por exemplo, do próprio setor acadêmico, que eu vou falar um pouquinho na sequência aí como um parênteses muito especial, que eu acredito muito nisso, no estabelecimento das metas. Tá? Estabelecimento das metas significa dizer para onde que a instituição vai, mas acima de tudo, como nós estamos falando de como, né, é como que ela vai. E aí vejam como está conectado. A sustentabilidade, que a gente falou lá atrás, aqueles conflitos que parecem dicotômicos, mas não são, a visão holística de que eu preciso ter um bloco de atores atuando nesse processo, para que, se em algum momento tiver alguma bifurcação ou alguma necessidade de mudança de rumo, nós saibamos exatamente por que, que isso está sendo feito, por que é sustentável, por que está conectado com aquilo que a instituição quer em termos de consistência e a gente sabe para onde nós estamos indo. Então, esse como, na verdade, isso aqui é um quase que um storytelling, assim, uma sequência lógica, né, de coisas que vão acontecendo. Esse é um como bastante importante, sem o qual fica muito difícil de nós chegarmos no próximo ponto, que é o que o comercial deve ser. Eu acho sempre muito complicado quando alguém chega dizendo assim, eu tenho X tempo de experiência e tal, mas eu estou trazendo isso da experiência em montagem de equipes comerciais, principalmente para a educação, porque eu já vivi alguns contextos diferentes e é impressionante como essas características, que parecem básicas, elas são fundamentais, não só para... Aqui a gente está falando de, né, criação, de cultura captadora, olhando para a instituição como um todo, mas o comercial em si precisa ter essas três características. Não estou dizendo que são só essas três características, tá? Mas, dado o contexto que a gente vem trazendo até aqui, do porquê e do como, não tem como, não há maneira, para não confundir os termos, de que o comercial não seja entendedor de educação. O que é ser entendedor de educação? Né? Primeira coisa é assim, obviamente você não tem como vender algo que você não conhece. Ok, esse é um termo, né? Se eu não falar isso, depois o Malavota vai puxar minha orelha aqui. Em educação, tem uma questão que é assim, a forma mais poderosa de você conhecer um produto é consumindo um produto, certo? Só que em educação, essa não é uma premissa válida, porque você não vai poder fazer, cursar tudo que a sua instituição tem para oferecer, certo? Então, dita esta quase obviedade, o entendimento de educação, ele vai para multicaminhos.
ele vai para entender de mercado. Não há como não fazer conexão com economia e com a parte financeira propriamente dita. Não há como, e aqui eu falei para vocês que eu ia fazer um parênteses, não há como ter um comercial que esteja à frente de um processo de captação, com essa responsabilidade de ajudar a criar essa cultura na instituição, que não se conecta com um acadêmico. Não dá. A Indira falou isso lá na edição que ela participou no ano passado. Sei, de novo, né, que não é assim um conceito inovador, não estou trazendo aqui a roda inventada, mas a aplicação disso tem muito a ver e está muito conectado com o que a gente trouxe até aqui. Então, ter esse olhar para a educação propriamente dita, e a educação acho que tem muito a ver com esse processo da experiência que o próprio Rodrigo Buyer trouxe, isso é chave. Isso é um quê que eu considero extremamente importante. Todos são, senão também não ia gastar o tempo de vocês aqui trazendo coisas que não são importantes. Mas das coisas importantes, essa aqui tem um lugar de destaque. Não é a mais, mas tem um lugar de destaque. Porque eu acho que não tem algo que seja mais importante. Acho que vai depender muito do contexto que cada instituição vive. Tá? De novo, os três oquês, porquês, estão muito conectados, tá? Eu não vejo como conhecer, entender de educação sem conhecer pessoas, tá? Afinal de contas, educação é feito por pessoas, para transformar pessoas. Toda vez que eu vou fazer uma contratação para um time comercial meu, eu coloco basicamente duas coisas, que eu acho que todo o resto dá para a gente não só corrigir, mas nutrir, melhorar, especializar. Mas eu acho que tem duas coisas, tá? Tem poder de comunicação, que também poderia estar aqui, eu faço esse adendo, e tem um interesse genuíno por pessoas. Eu quase que me arriscaria a dizer que eu não vejo hoje, no mundo que a gente vive, no mundo corporativo, no mundo conectado que a gente vive, alguma profissão que esteja isenta desse aspecto, tá? Mas para construir essa lógica que nós estamos trazendo aqui, se você não tiver no comercial, se você não tiver no raciocínio comercial, esse conhecimento das pessoas, todas as coisas vão ficar muito difíceis. E aqui eu mando um outro abraço aqui, eu sei que meu time comercial está aí, Ricardo, Ana Mila e Gisele, que me dão essa tranquilidade de saber que nós temos um cuidado com isso. Se a gente vai acertar ou errar, isso é outra história, mas eu estou falando sobre aquilo que nos move. E aí conhecer pessoas... Eu vejo assim, dois aspectos muito importantes. Tem o intramuros, que é conhecer todos os participantes da instituição, as suas dores, as suas angústias, aquilo que ela precisa, as suas necessidades, etc. Isso é super importante. Sem isso, eu acho muito difícil conseguir construir uma lógica, né, uma cultura interna, mas também no extramuros, né, vamos chamar assim. Então, assim... conhecer para quem que você está vendendo, que história que está sendo contada, né? Como a gente falou na sustentabilidade, o que que você está utilizando de argumentação, é aquilo mesmo que a pessoa precisa, o que você está trazendo para ela, está conectado com a realidade dela, não tem como fazer isso sem conhecer as pessoas, tá? Então, eu acho que esse processo aqui, ele é muito, muito, muito importante, ele é, para mim, básico, tá? Para esse processo todo. E, por fim, para a gente encaminhar para o final, respeitadores de processos. Tá? Esse aqui é um ponto que eu considero que existe ainda uma necessidade de nós aprimorarmos como um todo o que é ser respeitador de processo. Tá? Me parece extremamente importante que nós consideremos que a instituição possui um tempo,
de existência, ela tem uma história, ela tem uma trajetória, ela tem setores, ela tem pessoas, ela tem processos importantes, estabelecidos e que precisam ser respeitados. Ah, Fred, então está dizendo que vamos para a síndrome de Gabriela, né? Eu sou assim, eu nasci assim, eu vou morrer assim, enfim, tudo vai ser assim. Não. Respeitar o processo, inclusive, dá a quem se propõe a fazê-lo a obrigação de ajudar, apontar, redesenhar, reconstruir, formatar, reformatar. Mas isso, e aí vejam como está conectado com conhecimento de pessoas, entendimento de educação. Sem essas duas coisas, elas vêm quase numa ordem, tá? Eu acho que é muito difícil entender até onde vai o respeito ao processo. Porque tem processos que precisam ser mudados, óbvio, sem dúvida nenhuma. Não só no comercial, dentro do comercial, nos processos de captação. Não tem qualquer dúvida disso, eu acho que ninguém tem. Mas eu acho que a questão é a forma como nós conseguimos conectar isso. A consistência que isso tem, lembram? Lá nos porquês tinha consistência e velocidade. Consistência e velocidade é um binômio muito importante aqui no respeitadores de processos. Muito. Usando isso, nós conseguimos entender até onde dá para ir, qual a velocidade, o que é mais adequado. Não é assim, doa quem doer, nós vamos mudar porque tem que mudar. Isso não funciona, isso não cria cultura captadora de alunos. Isso cria animosidade, isso cria resistência. Outro binômio, resultados e humanização. Isso pode trazer resultado? Pode, pode. Mas é sustentável? Faz com que as pessoas estejam confortáveis dentro daquele processo, contribuindo com esse processo, porque não é só confortável. É confortável porque a partir do momento que ela está confortável, ela contribui com o processo. Então, por isso que é importante esse respeito. Ah, esse é um ponto que vem completar o que eu considero aqui como um resumo, já passando agora a palavra para o nosso debate, de uma cultura captadora de alunos por toda a instituição. Tá? Quando a gente pega e faz um glosa esses aspectos que foram trazidos até aqui, dá para criar outros, mas eu enxergo três coisas muito importantes, que é uma cultura conectada à realidade que a instituição está inserida, tá? E aqui, essa conexão está ligada com sustentabilidade, com meta, com resultados versus humanização, ela está conectada com uma série de aspectos que nós trouxemos até aqui, e que, para que essa cultura faça sentido, ela precisa dessa conexão com a realidade que a instituição está inserida, tá? Isso é extremamente importante para uma infinidade de processos que vão ditar se a nossa captação e se a nossa cultura captadora de alunos está funcionando ou não. Um outro aspecto super importante esse comprometimento dessa cultura, tá, com os valores e principalmente com a perenidade da instituição. Tá? Essa coisa de como é que a marca vai ser percebida no mercado, de que forma a instituição vai ser vista a médio e longo prazo, isso precisa estar no raciocínio, e mais do que no raciocínio, nas ações de dia a dia de todo o setor comercial e de toda a cultura captadora de alunos. Tá? Isso é extremamente importante. Se ela não tiver comprometida com os valores, com a perenidade da instituição, provavelmente ela não está ajustada e ela não é uma cultura real de captação de alunos em toda a instituição. E, por fim, ela precisa ser criativa para encontrar soluções que sejam sustentáveis. Não apenas o caminho mais fácil, não apenas o que dá menos trabalho, não apenas o que é mais confortável, mas aquilo que, de fato, vai trazer solução e que, naturalmente, esteja aí embasada naquilo que a instituição precisa fazer. Certo? Então, eu agradeço a atenção de vocês para esse momento inicial. Agora eu queria passar a palavra, né, para as nossas especialistas, Jaque, Vanessa.
Eu sei que o Júlio está aí, o nosso grande mediador, e vai colocá-las aí nessa nossa conversa. Mas eu queria começar, meninas, pedindo para vocês saberem, né, para quem está nos assistindo. Eu não mandei essa palestra para elas de propósito, porque justamente eu queria que o raciocínio delas não fosse limitado pelas coisas que eu fosse trazer, tá? Para que elas pudessem fazer uma análise, ver disso o que é aplicável, o que existe, o que não existe, outros aspectos que possam ser trazidos. Então, meninas, eu queria deixá-las à vontade aí para que vocês pudessem fazer as suas considerações iniciais a respeito desses conceitos que foram trazidos no Somos Todos Comercial. Eu espero que vocês comecem logo, porque eu anotei aqui 19 perguntas, tá? E também espero ao pessoal que está aí que, se quiser colocar pergunta no chat, eu consigo fazer menos perguntas, mas hoje vai ser bom. Também tem algumas, viu, Júlio? Grafânia, por ordem alfabética, vamos começar por você logo. Bora lá, excelente, excelente. Eu acredito que o posicionamento, né, do nosso amigo, ele traz muito do que de fato acontece no dia a dia do comercial. O comercial, ele tem que ter relacionamento arraigado na veia, não tem como ser comercial sem relacionamento, e ao mesmo tempo identificar onde estão tá as nossas lacunas, né, para que a gente consiga trazer esse número de forma assertiva para as instituições de ensino. E claro, saber aonde a minha instituição está inserida, qual é o contexto que ela está inserida, né, para que eu atenda aquela comunidade, aquela região, não só falando de preço, né, mas a qualidade que eu vou entregar para aquele público, para que isso seja também sustentável para as instituições, porque não adianta só a gente colocar a matrícula grátis, né, tipo baixar o preço, isso não vai trazer sustentabilidade e teoricamente essa instituição vai fechar as portas, tá? Então, eu acredito que o Fred ele conseguiu resumir, né, de forma muito assertiva, assim também deixo os parabéns aqui para o esse texto, né, que vocês fizeram, né, que acabou que refletiu muito no contexto dessa palestra, foi muito bacana, né, todo aquele estudo, né, análise que vocês fizeram, tá? Mas bora lá para as perguntas. Deixa a palavra aí com a minha amiga Vanessa. Bom, primeiro eu queria agradecer o convite, né? É um prazer estar aqui participando, né, desse evento, por um assunto que é um assunto que a gente luta tanto no dia a dia para conseguir conquistar dentro da instituição, né, que é essa interação, esse envolvimento entre os setores, né, comercial, acadêmico, financeiro, enfim. Mas primeira coisa de tudo isso, eu que trabalho com educação há quase 15 anos e sou apaixonada por educação, e tenho certeza que todos que estão aqui nesse momento são apaixonados por educação e, consequentemente, por pessoas, né? Quem trabalha com educação não tem como não ser apaixonado por pessoas. Eu vejo dessa forma. Então, assim, a questão do comercial realmente não ser o responsável, somente ele pela captação, comercial marketing, né? Porque são dois setores que estão juntos, não tem como eles trabalharem separados. Isso é extremamente importante. E essa cultura organizacional, essa cultura de trazer os setores com a mesma sintonia, né, do que é o objetivo da instituição de captar alunos, não só captar alunos, eu acho que mais importante do que captar alunos é reter os alunos. Então, o comercial e o marketing têm realmente a função de trazer esses alunos para a instituição. E o restante da instituição toda tem o poder e tem o objetivo de manter esses alunos dentro da instituição. Isso envolve coordenadores de curso, envolve professores, envolve o atendimento da secretaria acadêmica, o atendimento do setor financeiro, que talvez seja um dos setores mais
eu não digo importantes, todos são importantes, mas dos setores que mais são sensíveis para o aluno, se a gente for pensar de uma forma que seja a questão do que a gente está vivendo hoje no país, né? A situação, no geral, financeira está muito difícil, realmente as pessoas estão tendo dificuldade de ingressar numa instituição de ensino superior por causa da situação financeira que a gente está vivendo em país, enfim. Então, eu acho que é mais ou menos por aí. E vamos lá, né, as perguntas. Muito bom, Vanessa, muito bom, Jaquepânia. Hoje nós temos aqui duas instituições que, assim, a gente tem a Uni Araxá, né, situada, né, distante de pelo menos umas 5 horas e pouco, né, dali de BH, né, de Belo Horizonte, né, e tem o Grupo C, né, Grupo C que hoje é nacional, hoje já está entre os maiores do Brasil. Então, a gente tem um contraste maravilhoso aqui, que eu acho que vai se encaixar com tudo isso que Fred falou, não é? Com muito de tudo isso que Fred falou. Até porque nós entendemos que o contexto educacional ele passou por grandes mudanças, não é? A gente sabe que foram mudanças muito grandes, que foram mudanças que impactaram em todos os setores da organização. Mas eu queria começar fazendo exatamente essa questão, levantando essa questão. O que é que mudou nesse contexto de 2020 para cá, 2019 para cá? O que é que mudança houve nesse setor comercial que trouxe, assim, para vocês uma expectativa maior para captação? A gente sabe que passou por um período bem difícil, como a Vanessa falou, né? Um período que a retenção ela se tornou muito mais motivo de cuidado, não é? Mas aí a gente sabe, muitas instituições também elas entraram num processo bastante ruim por falhas de captação. Mas para vocês, o que é que mudou nesse contexto, da educação, principalmente voltado para o setor comercial? Deixa eu falar, tá, Vanessa? Rapidinho. Só para seguir a ordem. Na nossa visibilidade, né, aqui como a gente trabalha, como você bem pontuou, o Grupo C hoje está presente em quase todos os estados brasileiros, e a gente conseguiu, enquanto comercial, né, identificar muitas oportunidades a nível nacional, né, dos nossos alunos, dos nossos prospects, dos leads que o comercial trabalha diretamente. E em plena pandemia, a gente teve que se reinventar, né? Ou seja, o comercial que estava na rua, que visitava, que fechava parceria, ele ficou pausado, né, no momento de lockdown e nada funcionou. E as centrais, né, de omnichannel, de atendimento ao aluno, de prospecção remota, foi o que fez essa roda propulsora funcionar. E, claro, o relacionamento entre as áreas. Por mais que o relacionamento fosse remoto, mas isso fez o negócio engrenar. E dentro desse processo, né, de conhecer de fato o que o aluno precisava naquele momento, do que o prospect, o candidato precisava naquele momento, é uma questão de incerteza do amanhã, de não ter o emprego, de não ter nem a saúde, né? E a gente não parar no setor educacional, porque, olha, uma hora o mercado vai melhorar, uma hora a gente vai ter que estar pronto para o mercado. Então, esse era muito do mote de venda, né, que o time utilizou, né, nesse momento tão, tão crítico. Mas o que a gente consegue entender, o que a gente aprendeu, e o mercado também, ele começa a se reinventar, é para esse novo conceito de educação. Né? Agora eu consigo vender uma educação híbrida muito mais fácil, muito mais tangível, muito mais da realidade. Hoje as pessoas entendem que eu consigo participar de uma reunião e ao mesmo tempo entrar na minha aula, eu consigo fazer um supermercado, levar um filho na escola e também participar lá da minha aula. Então, o mercado ele passou por essa transformação. E o Grupo Ser Educacional, nesse momento pandêmico, foi extremamente importante, porque em plena pandemia, mudamos o nosso produto, mudamos o nosso contexto e colocamos no mercado um produto factível para esse público. Né? Foi uma tomada de decisão muito rápida, muito inteligente por parte de toda a diretoria do Grupo Ser Educacional, e que veio o produto, surgiu, né, já existia o EAD, mas a gente compacta o produto EAD para um modelo digital, e que isso foi extremamente importante para a nossa captação, né? E, claro, resumindo,
todo o fator, né, de primordial que fez melhoria e o que a gente consegue enxergar é que o público mudou. As pessoas agora entendem muito mais do digital, entendem muito mais do produto híbrido e conseguem se identificar e comprar, né, investir nessa modalidade. Bom, no caso do Uniarachá, nós ficamos... Eu me lembro bem que quando veio a pandemia, foi aquele desespero total e todo mundo foi para home office e aquela incerteza de saber o que, que a gente vai fazer agora. Setor comercial é muito complicado trabalhar em home office. Então, em um mês de home office, em conversa com o meu gestor, que é o pró-reitor, né, professor Fabrício, nós chegamos a uma conclusão. Não dá para a gente ficar trabalhando home office. Então, o que, que nós fizemos? Nós nos deslocamos para a instituição. A princípio foi o único setor que estava presencial, claro que a gente estava usando todo o distanciamento, né? Porque realmente eu via a dificuldade de trabalhar com a equipe home office. Parece que o negócio não estava andando, então nós viemos trabalhar presencialmente para poder estar desenvolvendo as estratégias de como, o que, que a gente vai fazer nessa situação toda, né? Graças a Deus, a instituição estava preparada para isso, porque nós temos o nosso EAD, então já temos toda a tecnologia e todos os equipamentos estavam prontos, então nós tivemos que transformar tudo, né, em aulas online. E nós acompanhamos isso muito de perto, o setor comercial. Por quê? Porque, assim, a gente recebia, a gente não só faz só a captação, a gente faz atendimento dos alunos também na instituição, né? Eu não sei se, no caso da Jaque, ela também tem essa questão. Os alunos procuram muito comercial, não só para se matricular, mas também para informações relacionadas a descontos, enfim. Então, é a questão do aluno ter sentido essa dificuldade deles com a aula online. Nós tivemos muito isso, presenciamos muito isso. Só que, em contrapartida, o EAD, porque nós temos o presencial, nós somos a única instituição em Araxá, né? A Uniarachá é a única instituição presencial em Araxá, e nós temos também educação à distância, estamos no Brasil inteiro, com mais de 50 polos, né? Então, o presencial, realmente, ele teve um impacto muito, muito negativo. A captação realmente caiu, tá? Mesmo que a gente tenha feito todo o trabalho, nós tínhamos uma base de leads muito grande, nós trabalhamos intensamente essa base de leads, que é o que a gente tinha no momento, porque nós não podíamos ir para a rua fazer visita, não podíamos fazer eventos. Né? Não tinha o que fazer, a gente ficava dentro da instituição e é o trabalho do marketing, né, digital, tentando fortalecer o digital e o trabalho telefone e WhatsApp. E só que, em contrapartida, como presencial, e isso aconteceu não só com o Uniarachá, mas com todas as instituições de ensino do país, os números caíram. E isso não tinha como ser diferente, né? Só que, em contrapartida, o EAD subiu de uma maneira absurda, absurda. Cresceu, assim, absurdamente. Então, nós tivemos essa diferença. Presencial deu uma caída e o EAD começou a crescer com a questão da pandemia. E nisso foi legal, por quê? Porque as pessoas antes, lá atrás, elas não davam valor na educação à distância. Não valorizavam. Achavam que não, educação à distância, não sei o que, não presta. Então, começaram a valorizar a educação à distância. E hoje, sim, hoje nós, a nossa captação do EAD, tem um outro coordenador que cuida, que é o Diogo Mendes, bate meta todo o processo. Todo o processo está batendo meta.
Então, assim, a conscientização das pessoas durante a pandemia realmente foi para valorizar a educação à distância. E o presencial sofreu um pouco nesse tempo, né? A questão da captação, mas isso foi em 2020. 2021 começamos a reagir, graças a Deus, e estamos agora com os números começando a voltar ao normal, né? Então, eu acho que as estratégias são, né, nessa época de pandemia, foram essas que foram desenvolvidas, né? Agora a gente está com uma outra realidade, a gente está voltando ao normal, né? E lutando cada vez mais para conseguir aumentar, no caso, a captação do presencial, porque o EAD está em pleno crescimento e nós estamos tentando sobreviver, né? E com estratégias diferenciadas e tal, tentar conseguir aumentar o número do presencial. Mas o EAD continua crescendo? Continua crescendo, o EAD... Então, voltou ao normal, não, voltou agora melhorando, não, né? O EAD crescendo, inclusive no caso do presencial, né? O presencial, tá. Ele ainda está naquela fase de voltar à captação normal de antes da pandemia. Uhum. Porque realmente é o que eu falei, a questão financeira que todo mundo está passando tá impactando diretamente na questão. Hoje, um candidato não consegue, o aluno não consegue pagar R$1.000, R$1.200 de mensalidade. É, eu digo assim, pela região que eu estou aqui, em Araxá, e região, que ela chama cidade pequena, tem 100 mil habitantes, e nós temos alunos de toda a região. Né? Então, a gente realmente tem que, que nem a Jaque falou, nos reinventar a cada dia. Nos reinventar. E aquilo que o Fred falou também, a questão da gente conhecer as pessoas. Nós atendemos candidatos que chegam até o setor comercial e ele senta na nossa frente com um sonho, que é o sonho, né, de fazer uma graduação, de se formar, de ser um profissional de sucesso. Então, ali, você vê nos olhinhos deles a vontade de estudar, e às vezes aquele candidato não tem condições de pagar aquela mensalidade. Então, a gente, como comercial, a gente sofre, né, porque a gente quer matricular sofre todo junto, mundo. Né? Sofre junto, e a gente conhece a história da pessoa, e a pessoa conhece, fala para a gente, olha, eu estou trabalhando, mas eu ganho um salário e meio, eu tenho família, enfim. A gente, são N questões, e esse relacionamento que você tem com esses candidatos, a gente acaba depois, que depois a gente luta tanto, consegue matricular, e depois a gente acaba tendo esse relacionamento depois. Então, isso é gratificante demais. Uhum, isso não tem preço. Lupa, você tem uma pergunta, né, amigo? Hoje não vai faltar pergunta não, viu, pessoal? Vai não. É engraçado que quando a Vanessa começou a falar, eu lembro de um seguinte, a gente não vende produto nem serviço, né? A gente realiza sonho, isso é verdade. Bom, quando a pandemia estourou, a gente ficou naquela dúvida como é que o mercado educacional iria se comportar e como é que a gente iria captar os alunos na pandemia. E aí a pergunta é, foi mais difícil captar na pandemia ou agora pós-pandemia? Tanto para a Jaque como para a Vanessa. Jaque. Olha, a pandemia foi muito difícil pela incerteza, né? Só quem foi comercial no período pandêmico sabe o quanto foi sofrido. A crise de ansiedade bateu na porta, ninguém sabia, né, do dia de amanhã o que poderia acontecer. Mas se a gente comparar o cenário atual, também não está sendo fácil, né? Eu não sei para as instituições de vocês, mas o cenário ele está complexo, ainda existe uma certa instabilidade. O mercado ele se comporta muito com, eu tive uma precificação X no digital, né, no mundo digital, e hoje eu tenho aquela decisão, né, na palma da mão, faço o digital pelo preço, ou muitas vezes pela realidade do meu contexto social,
ou eu escolho o presencial, que já é tradicional, eu já conheço, enfim, mas não tenho condição de pagar por conta da inflação, né, que envolve aí todo o país e o mundo, né? E aí a gente está vivendo nesse contexto, né, de precificação, está bem complexo. Então, a instituição que ela não tem qualidade a oferecer, ela está fadada ao fracasso. Por quê? O que vai vender nesse momento é os benefícios atrelados à compra do nosso candidato. Sem dúvida alguma, na pandemia foi mais difícil captar. Por quê? Os alunos, os candidatos não queriam fazer uma graduação online, sendo que a graduação é presencial. Não, se a graduação é presencial, eu quero fazer presencial. Então, assim, porque naquele momento as aulas eram ao vivo, mas eram online. Então, assim, eles chegavam no setor comercial, ou quando liberaram, antes de liberar, e a primeira coisa que eles perguntavam, as aulas serão online ou serão presencial? Isso aí era 90% dos candidatos. E assim, a gente estava tudo muito incerto ainda, a gente não tinha como falar para o candidato, olha, a aula vai ser presencial a partir de tal, não tinha. Então, antes, realmente, durante a pandemia foi muito difícil. Foi muito difícil captar, porque o aluno não queria vir fazer uma graduação com aula online, né? Mas depois, agora, o que que eu sinto agora do mercado? Eu sinto que tá crescendo, a dificuldade financeira ainda existe, né? Mas, assim, a vontade de fazer uma faculdade, ela está crescendo e as pessoas estão buscando mais. E muitas pessoas não conseguem se adaptar ao EAD. Apesar do EAD estar crescendo, muitas pessoas querem o presencial. E às vezes não podem pagar o presencial. E a gente, assim, o Nera está atenta de todas as formas, disponibilizar bolsas. Nós tentamos ajudar realmente, mas de acordo com a sustentabilidade da instituição. Não adianta também a gente jogar o preço lá embaixo, sabendo da qualidade de ensino que o Nerachá tem, sendo que a gente não vai conseguir manter aquelas turmas. Então, é muito complexo, né? Então, é bem isso. Mas, assim, existe esse crescimento. Agora, eu sinto que está crescendo, que as pessoas estão buscando e que vai melhorar. Eu estou otimista. Tá boa, Vanessa. Jaque, tem uma pergunta aqui, e aí aquela coisa, aquelas perguntas, eu fico meio assim para fazer a pergunta, mas vou fazer um comentário antes, tá? Como fazer a captação através do Facebook? Tem uma fórmula de quantidade de publicação e de impulsionar as divulgações? Tá? Foi o... Cadê ele? Marcos Navarro, tá? E aí eu pergunto, né? Essa questão da fórmula pronta, não é? Como é que a gente torna um comercial mais estratégico, assim, para acabar com esse pensamento que para vender tem fórmula pronta, não é? Porque, assim, cada vez mais a gente tem que individualizar, como vocês falaram, né? Comercial é quem tem que ter o ouvido mais atento dentro da instituição, e não a boca, né? Infelizmente, a gente tem aquela boca que fala muito, promete muito, e aí lá na frente prejudica o pedagógico, porque ofereceu rios e fundos e o pedagógico depois faz, não, mas não era por aí, não é? Mas como parar com essa coisa de pensar em fórmulas prontas, fórmula pronta de venda, fórmula pronta de publicação, essa publicação de tal jeito vai atrair, a gente vê muito isso até, inclusive, em cursos, né, curso de Facebook, tudo isso, essa coisa da fórmula pronta, mas como tornar um comercial mais estratégico? E aí eu digo isso por um sentimento que eu tenho muito grande. Eu acho que o comercial, ele tá na rua, não é? Muitas vezes, um coordenador de curso, um diretor acadêmico, um pró-reitor de ensino, ele tá na mesa, ele não está conhecendo o mundo, não é? Ele vê muito pouco do mundo. E aí o que a gente percebe? O comercial poderia trazer demandas. O comercial poderia ser mais estratégico nessas coisas. E a gente percebe que o comercial sempre fica esperando o comando, esperando a ação, esperando o curso, esperando o que tem para vender. Então, não sei se eu fui muito, muito prolixo na pergunta, mas, assim, como é que a gente tira o comercial dessa fórmula pronta e a gente transforma ele realmente
nenhum setor mais estratégico? É, de fato, não existe fórmula pronta, né, para comercial. O comercial ele tem que estar muito no feeling, a percepção de momento, análise de dados, para daí ser assertivo com a tomada de decisão. Né? Quando a gente fala de marketing digital, né, uma mídia, uma patrocinada, alguma coisa nesse sentido, a Vanessa, que é da área de marketing, sabe muito bem, né, muito mais do que eu, mas a gente faz alguma ação, né, paga, voltado para aquilo que pode trazer um resultado, através de uma análise de dados. Então, não adianta dizer para você, a gente tem que fazer X publicação, já desenhar um marketing estruturado para isso, se o produto que você vai vender não está de acordo com o teu mercado, se as pessoas estão procurando por outro tipo de curso. Então, assim, tem que ter uma análise de toda a tua base, como é que está a estrutura, o que é que um CRM ele vai te dar muito dessa resposta, né? Do que você deve fazer, qual a tomada de decisão que você deve realizar para estruturar a tua estratégia de marketing. Essa questão é porque, assim, como quando eu falo que o marketing comercial, eles são muito ligados e trabalham juntos, estão em sintonia o tempo todo, é que o setor de marketing é responsável por fazer toda a parte de divulgação, tá? Então, assim, o marketing que vai... Na verdade, nós temos uma agência que nos atende, né? Que é a Conteúdo Edu. Fazer uma propaganda aqui para eles, e que são ótimos. Então, assim, eles fazem todo o trabalho, né? O trabalho com os materiais, com as artes, enfim, da instituição, com todas nossas campanhas publicitárias são feitas por eles, e o nosso digital também é feito pela agência. Então, assim, hoje as visitas são importantes, as visitas, as empresas, as escolas, extremamente importante, mas a gente não sobrevive sem o marketing digital, tá? E o marketing digital, ele tem que estar interligado com uma boa ferramenta de marketing. Hoje nós trabalhamos com a RD Station. Então, assim, o que que eles fazem? O RD recepciona esses leads e qualifica esses leads para que o setor comercial consiga trabalhar. Então, o marketing digital é de extrema importância. Aí vai depender muito do investimento da instituição. Mas quanto mais você conseguir investir em marketing digital, mais leads qualificados você vai ter para poder trabalhar. Então, funciona dessa forma. Tá, então, acho que respondendo a pergunta, né? Ele serve para qualificar, para depois ter essa questão do relacionamento, né? Mas é o que ela falou, tem que ter uma ferramenta de marketing, nós precisamos ter um CRM, de preferência CRM educacional, para conseguir fazer esse trabalho e registrar tudo que é conversado com os candidatos, para a gente conseguir depois fazer uma análise, o porquê que não conseguiu fechar com esse, o porquê que não conseguiu fechar com aquele, a gente tem que ter essa análise. Então, assim, é um conjunto de ferramentas que o marketing, juntamente com o comercial, precisam ter para ter sucesso. Uhum. Lupa, tem pergunta aí, né? Tem sim. Uma pergunta do Hugo Ribeiro, ele fala que na pandemia foi normal as pessoas migrarem, alguns alunos migrarem do presencial para o EAD e, consequentemente, também o aumento de matrículas no EAD. Tendo em vista isso, o ticket médio do presencial, logicamente, ele é maior do que o do EAD. Como podemos para retomar esse mercado da instituição? Como é que a gente faz para crescer de novo essa fatia do presencial? A pergunta de ouro. A pergunta de US$1 milhão. Normalmente, a gente faz a pergunta lá no final, viu? Já veio hoje. Hoje vai ter muitas assim. Verdade. Já, quem responde que eu tenho que acender a luz aqui da sala. Vai responder, tá bom, né, que já dei. Saúde. É o seguinte, é como o Júlio falou, né? É uma pergunta de US$1 milhão, ou bote milhões nisso aí, porque... com o mercado do jeito que está e a gente querer voltar para o patamar de antes, vai ser bem complicado nesse momento, tá? Mas como a Vanessa também ressaltou, a gente está confiante, quem é da área comercial está vendo bons frutos aí, o crescimento da base, né, consideravelmente. Quem comprou EAD e não se adaptou está migrando para o presencial,
Então, assim, é uma questão de tempo, é uma questão de estabilidade de mercado, para as coisas começarem a performar de uma forma melhor e positiva, né? Ô, Luiz, você pode me fazer a pergunta de novo? Que eu tenho uma saída que eu me... Posso, com certeza. Com a pandemia, foi normal a migração dos alunos presenciais para o EAD. Sim. E com a pandemia, também cresceu a fatia de novos alunos no EAD. Sabendo-se que o ticket médio do presencial é maior do que o EAD, como é que a gente faz para voltar de novo a pegar essa fatia do presencial? Então, eu acho que, primeira coisa, a gente tem que fazer uma análise da região, da situação de como a região está, do nosso público-alvo. Isso a gente tem sentido, né, desse ano para cá, janeiro para cá, realmente as pessoas estão com mais dificuldades de poder pagar um presencial. Porque a diferença é assim, três alunos EAD é um aluno do presencial. Então, essa que é a conta, né? Então, eu acho que tem que ser feita essa análise, uma análise muito séria da região, análise de público, análise de renda per capita de candidato. A gente tem, isso tem que ser feito uma análise da gestão, da alta gestão, do que o nosso público precisa. Porque realmente, se as pessoas não têm condições de pagar R$ 1.000 uma mensalidade, elas não vão fazer. Então, claro que a gente não tem que jogar o preço lá embaixo, não tem concorrentes que não são de Araxá, não são de fora, que a mensalidade não dá nem para... Assim, é ridículo, então não tem como a gente concorrer com esse tipo de instituição que joga o preço lá embaixo, né? Então, nós temos um ensino de qualidade, nós temos equipamentos de alta tecnologia, nós temos professores, né, super competentes e que estão no mercado de trabalho, que isso custa caro para a instituição, nós temos 200 colaboradores, então, como que a gente vai fazer isso? Como é que a gente vai diminuir esse valor? Mas a gente consegue chegar num equilíbrio, num parâmetro onde a gente consegue cobrar uma mensalidade desse candidato que a gente consiga se sustentar, que a gente consiga sobreviver. Então, eu acho que a análise é por aí. Os dois lados têm que entender, né? Então, assim, a instituição tem que entender o lado do candidato que quer ingressar e o candidato tem que entender o lado da instituição também, né? São duas vertentes aí. Muito bom. O debate está tão bom que já tem gente aqui fazendo chamada de contratação de comercial para substituição. O negócio está pesado, hein? É comercial na veia, comercial na veia aqui. Fredão, entra na arena também, porque eu vou querer sua opinião sobre essa pergunta, tá? Eu tenho uma frase que eu costumo usar, tá? Eu digo que aluno não assina contrato para assistir aula. Aluno busca experiência. Tá? Esse aluno novo, esse aluno que a gente tem agora, eu acho que ele meio que participa muito mais, é um cliente muito mais exigente, inclusive, não é? Até porque tem muitas opções, como a Vanessa falou, não é? E às vezes a pessoa até não vai no preço e ela termina entrando por qualidade e tudo, e depois faz, poxa, mas é tudo igual aí. E aí quebra a cara, volta, não é? Porque vai lá e não é tudo igual, e volta, não é? Mas assim, já que. Tomando por essa base, que aluno assina contrato para assistir aula, como é que vocês, comercial, marketing, como é que vocês conversam com o pedagógico da IES de vocês para trazer essas coisas novas, para trazer novidade e até para entender esse contexto para o argumento comercial, para melhorar toda vez o argumento comercial? Olha, aqui no grupo a gente tem diretorias específicas, né, para cada produto, cada área, cada setor. Então, esse relacionamento com as diretorias, com as áreas, ele acontece, no mínimo, uma vez na semana. Né? Uma vez na semana, o comercial, o nosso setor tem pauta com todos esses
representantes, né, de produtos, seja ele pós-graduação, graduação digital, graduação presencial. Isso facilita muito o relacionamento, marketing comercial e produto, né, os gestores da, acadêmicos. Então, por que o comercial é importante estar o tempo todo em sintonia com o acadêmico? Porque os alunos nos procuram para reclamar, ou seja, da metodologia de ensino, ou seja, do acesso ao portal, eu não tô conseguindo acompanhar as aulas, enfim. E todas essas questões a gente pontua, a gente anota tudo e a gente leva isso para o acadêmico pedagógico. Porque assim, que nem no início, o EAD eu acompanhei, porque quando eu assumi a coordenação, eu também cuidava do EAD nessa época, então a gente via a dificuldade que os alunos tinham em relação à metodologia de ensino do EAD. Então, eu e o Diogo, na época, a gente sentamos com o pedagógico e o acadêmico e demos inúmeras sugestões de melhoria. Mas por quê? Melhorias que os próprios alunos estavam nos pedindo. Então, isso foi acatado e, assim, a gente realmente tenta, né, se reunir mais. A correria realmente acaba não dando tempo para se reunir semanalmente, como no caso da Jaque. Mas a gente sempre está em sintonia, então, assim, principalmente com os coordenadores de curso. Então, eu tenho muito contato com os coordenadores de curso, eles apoiam muito a captação, né? Então, isso é extremamente importante. E a questão, assim, de cursos novos, lançamento de cursos novos, a gente tem, sempre está conversando também junto com o acadêmico. Então, assim, o relacionamento é bem estreito, é bem alinhado mesmo. O Júlio, eu vou aproveitar para fazer aqui um comentário, tá, na minha resposta sobre a tua pergunta, do Bruno Bandeira Brian, tá, que fala ali sobre quebra de objeções, mostrando valores, diferenciais, benefícios e tal. Achei um comentário bem pertinente, pelo menos assim, para a nossa realidade. E aí eu vou usar esse comentário para responder, porque boa parte aqui dos movimentos que tem acontecido de conexão com o acadêmico é para fugir um pouco desse conceito de valor e preço. Tá, e, de novo, eu sei que eu não estou trazendo aqui nada novo, é só algo aplicado à prática. Tá? Então, por exemplo, quando nós estamos ali conversando com um candidato e ele ou fala isso que o Bruno comentou ali, que está caro, ou que ele até, às vezes, não é nem está caro, é assim, não tenho condições, ou na concorrência tem X... A intenção nossa, fazendo workshops e construindo o que uma Lavota chama de Kanban de ofertas, né, que é pensar assim, o que o curso transforma, qual é de fato, né, assim, a entrega que acontece. Né, e isso está conectado de novo com o que o Rodrigo trouxe de experiência. Então, a gente tem tentado se conectar aqui cada vez mais com esses conceitos, para que nós estejamos aptos para, no momento de uma negociação, na medida do que é possível, porque por vezes a conversa não dá tanto essa abertura, mas a gente conseguir fugir um pouco da comparação maçã com maçã. Não, mas assim, mas é maçã com banana. Não estou falando que é melhor, que é pior, mas aqui você tem essa experiência aqui. Aqui você vai sair com isso aqui. Aqui o mercado te olha desse jeito. Vamos precificar isso aqui? Vamos entender o que, que isso aqui vale? Né? Não, eu não estou dizendo que isso é fácil de fazer. Não é, tá? Mas eu entendo que... E quando esses conceitos foram desenhados, né, de cultura captadora, eu pensei muito... Estava muito na minha cabeça essa conexão entre comercial e acadêmico. Eu acho que a partir disso,
nós conseguimos caminhar e puxar a locomotiva, né, como eu trouxe essa figura de linguagem, a gente consegue caminhar para um lugar onde a comparação ela se torna diferente. A comparação ela leva em consideração outros aspectos que não só o preço. Aí vocês vão falar assim, ah, mas e aí? Falta combinar isso com a concorrência. Mas a gente está vendo um movimento de retorno, não é retorno, mas de olhar para dentro da instituição e tentar entender que valor tem, porque assim, vai chegar um momento que não tem mais o que cortar. Né? Não tem mais o que conceder de benefício, de desconto, de bolsa e tal. Eu não estou entrando no mérito se isso é bom, se não é bom. Estou analisando o contexto e o impacto disso. Então, voltar e olhar um pouco para aquilo que faz o meu curso ser único no mercado, e essa conexão ela acontece necessariamente com o acadêmico, eu acho que é uma das chaves para a gente conseguir ter um comercial mais estratégico e que possa ajudar na construção dessa cultura captadora na instituição, viu? Uhum. É interessante, Fred, porque muitas vezes nem as pessoas que formam essa cúpula da instituição, elas entendem sobre essa questão de valores, não é? E muitas vezes vem com aqueles commodities, não é? Aí a gente vê aquelas divulgações, aquelas publicidades, não é? Professores, mestres, doutores, aulas 100% remotas, não sei o que, ou seja, a regrinha básica que todo mundo faz, não é? Como é que a gente pode trabalhar isso, essa questão de cultura institucional? Por exemplo, eu acho que a Jaque vai ter um exemplo muito bom, que é de uma instituição gigante. Como trabalhar lá na linha de frente do comercial, Jaque, esse pessoal, para ter a cultura institucional na sua mente e, no seu discurso? É bem interessante esse questionamento, porque tudo vai depender do contexto a qual a missão e valor daquela instituição. Né? Se a gente já consegue submergir, né, dentro da missão e valor da IES, fica muito mais fácil de conduzir o comercial para o sucesso. Porque o objetivo está claro, as metas estão claras, o conceito está claro, então a gente tem que traçar o caminho o caminho vai ter que ser traçado por essa orientação. Então, é bem por aí. É objetivo e valores com racional, né, voltado para o comercial. Concordo com a Jaque. Eu acho que, claro que cada instituição tem a sua cultura organizacional e cada instituição a gente vai ter uma estratégia a ser desenvolvida, não tem jeito, né? Por exemplo, a Ser Educacional, ela é muito maior do que a Uniaraxá. Então, assim, Uniaraxá é uma instituição tradicional, né? Nós temos ali gestores que estão há 20, 30 anos nos setores. Então, eu acho que isso, de alguma forma, fortalece muito, né? Porque são gestores experientes. E esse relacionamento do comercial com os gestores dos outros setores é de extrema importância, porque todos têm que estar falando a mesma língua e têm que estar envolvidos e comprometidos com o mesmo objetivo, certo? Então, assim, eu acho que é um trabalho de formiguinha, não adianta de um dia para o outro, a gente não vai conseguir fazer. Não consegue, mas eu acho que a gente precisa iniciar esse trabalho o mais rápido possível, para que toda instituição tenha consciência de que todos precisamos captar, todos estamos ali para trazer o aluno, colocar o aluno dentro da instituição. Porque sem aluno não tem emprego, gente. Então, assim, todos estamos com o mesmo objetivo. E isso não é fácil. Não é fácil, porque às vezes um gestor de um setor não concorda. Então, assim, nós temos que estar na mesma linha de raciocínio, no mesmo objetivo, com os mesmos valores, com a mesma visão. Perfeito. Mas é uma luta, né, diária que a gente... Uhum. Muito passar. Bom.
Rapaz, o tempo voou, né? Eu não sei, não. Acabou, eu tava dizendo já. A Fred aqui, pô, ainda falta um monte, cara. Mas eu quero fazer uma pergunta bem massa para vocês, tá? Como é que vocês estabelecem metas de forma prática? Como é que vocês dizem a meta de captação desse ano vai ser tal? E aí, como é que vocês fazem isso? Normalmente a gente recebe a meta, né? E precisa. Mas não discute meta, não. Ah, a discussão é constante. Discute, mata, te bate. Mas normalmente a gente recebe a meta e tem que executar aí essa tarefa, né, de trazer o aluno para dentro de casa. E quando a gente traz um pouco do viés do contexto, né, que a gente está tratando aqui, que todos nós somos comerciais, esse termo, ele reflete muito do momento de mercado, né, quando as empresas estão investindo no programa de afiliados. E aqui no Grupo C a gente acabou de ativar o nosso programa de afiliados. Está um sucesso, por quê? Além da empresa toda ser comercial, porque todos agora podem, inclusive, ser comissionados, até o público externo também, né? Então, o meu aluno, ele também pode ser comercial. Basta o amiguinho dele querer se matricular e ele faz lá a indicação no nosso programa de afiliados. Então, isso eu acho que faz todo o contexto e que ajuda, de fato, o comercial a bater a meta no final das contas. Coisa boa, olha que dica de ouro, tá vendo? Vanessa, e aí, onde era achar? Também, a meta chega, a gente assusta, né? Mas tem que correr atrás e cumprir a meta, não tem jeito, né? Mas é essa questão mesmo, de todos serem comissionados, que foi, quem falou isso foi o Rodrigo, né? Do texto lá que o Rodrigo passou para a gente, eu achei fantástica, fantástica. Eu acho que todos têm que ter uma meta, sim, e todos têm que ter um percentual. A gente bater a meta, todo mundo trabalhou junto, setor financeiro, secretaria acadêmica, os coordenadores de curso, né, a própria direção, todo mundo junto, por que não? Por que não? Né? Então, eu acho fantástico. Vou sugerir essa ideia aqui amanhã mesmo. E como diria a Dilma, né? Quando chegar na meta, a gente dobra. Mas é sempre assim. É sempre assim. Fredão, e na sua, como é que faz, amigo? Bom, Júlio, eu vou aproveitar aqui a minha resposta para fazer um... Não sei se vou responder, porque eu acho que as perguntas, né? Principalmente a pergunta excelente aí do professor Vianney, ela talvez demande aí um pouco mais de reflexão, tá? Mas eu vou usar tanto a pergunta dele quanto a pergunta da nossa amiga Gilberlande, que, inclusive, também foi nossa convidada aí do nosso Meetingcast, tá lá no Spotify, nessa temporada aí, ela contou a história dela, muito bacana. A gente tem exercitado uma experiência de uma conexão com o próprio financeiro, tá? É um clássico meeting de marketing comercial e finanças. Claro que isso tudo, né, sob o guarda-chuva da gestão e tem a questão da sustentabilidade e tal, mas a gente tem tido alguns espaços para discussão, tá? De metas, de indicadores, etc. É claro que isso tudo é muito delicado, é claro que o modelo convencional é sim que o comercial receba isso pronto, mas eu acho muito bacana e muito saudável, e acho que uma das ideias assim, de ter trazido esse tema é também suscitar essa intenção, né, de discutir isso, debater isso, né, fazer com que, como o Júlio falou, assim, o comercial seja estratégico a ponto de conseguir espaço para essas conversas, tá, que não são simples. E aí eu acho que nessa construção, tá, de financeiro e tal, e aí usando também alguns conceitos que o Rodrigo trouxe no artigo, eu acho que reside aí talvez um caminho para essa questão do limite, né? Como o professor Vianney colocou ali, o limite do fenômeno do bolsismo. Porque quando a gente bota outras coisas em perspectiva, como rentabilidade, como sustentabilidade, né? Uma série de situações, talvez a gente consiga
tem um olhar que fuja um pouco disso. Mesmo sabendo que não é fácil, tá? Mesmo sabendo que você tem lá uma concorrência, né? Que cada vez mais traz coisas que, de repente, poderiam ser ditas como estratégicas, tudo está sendo meio que transformado como commodity, mas ainda assim, esse limite me parece ser o momento em que a instituição começa a abrir mão de receita por conta de um resultado que não é sustentável. Acho que esse é um bom balizador. Não é fácil, tá? Não é fácil mesmo, principalmente para o comercial, que a gente está muito, está sempre, né, com essa coisa assim do número, da meta, mas eu acho que é uma missão nossa disseminar esse conceito um pouco mais amplo, que leve a instituição a pensar de uma forma, trazendo de novo a coisa da visão holística, né, de que tudo está conectado com esse processo de captação, e talvez aí a gente tenha um espaço para poder trabalhar isso de uma outra forma. E aí, fazendo esse comentário também da essa questão da Giberland, que ela trouxe de como alinha o discurso, é isso, assim, não, acho que não tem... claro que a Jaque, ela vai ter um pouco mais de dificuldade pela estrutura ser maior, né? Mas, ao mesmo tempo, ela tem ali já um lugar semanal, né? Um evento semanal onde ela consegue debater essas coisas. Talvez para a Vanessa seja um pouco mais simples, não simples, mas ela consiga disseminar isso, assim como eu, né? Minha instituição não é gigante também. Então, é isso, assim, eu acho que pode ser curso, pode ser formação, mas eu acho que é a junção daquelas duas coisas, o entendedores de educação, tá, com o conhecedores de pessoas. Eu acho que quando a gente junta isso, a gente cria as condições necessárias para alinhar esse discurso e criar uma cultura de captação de alunos por toda a instituição. Diz aí, Júlio. Fredão, queria só lembrar que na terça eu estarei com o craque Gustavo Malavolta no Instagram, tá? Isso era não meu. Esquece, não. Isso era bom. Meu. Isso era minha chamada aqui final. É porque a gente não ensaia, não, a gente faz ao vivo. É, tá? Isso aí, é ao vivo. Maravilha. Bom, pessoal, estava muito bom, né? A gente teve aqui uma conversa excelente, né? Um debate excelente. A gente queria agradecer, né, todo mundo que participou, principalmente aí as nossas debatedoras, nossas especialistas. Espero que a gente tenha contribuído, tá, para ajudar cada um a levar para sua instituição alguma ideia para criar essa cultura captadora de alunos. Tá? Eu acredito muito nisso, a gente acredita muito nisso, e a gente conseguiu aqui ter uma conversa educacional de altíssima qualidade, né, cumprindo com o propósito do evento. A gente viu ali, tem uma ou duas perguntas que a gente não conseguiu responder, a gente vai passar isso aqui para o nosso time de debatedores, para a gente divulgar nas nossas redes sociais, tá? Se alguém quiser ainda fazer alguma pergunta, ou quiser entrar em contato com a gente, propor algum tema, enfim, o nosso e-mail é o contato@meetingeducacional.com.br. E por falar nisso, a gente queria também convidar todo mundo que se inscreveu, que responda a nossa pesquisa, tá? Para nos ajudar a continuar construindo o evento e fazer com que ele seja cada vez mais direcionado àquilo que as pessoas querem assistir. A gente queria agradecer também, naturalmente, mais uma vez aos nossos patrocinadores, Fories, Soluções Financeiras, Yang, Brandio, Fundacred, Grupo Cobrafix, QHMDS Seguros Educacionais, Qualinfo Tecnologia para Educação, Strix Educação, Avaliação e Projetos, SafeTech, parceira premier do Google for Education, e Unibolsas Brasil. Olha só, antes de sair, essa edição ela não termina por aqui, tá? Como a gente falou no início, mandei três abraços, vocês lembram, para o Rodrigo, para a Indira e para o Gustavo, e agora eu vou explicar um pouco mais a fundo o motivo desses abraços, tá? O do Rodrigo a gente já falou, ele escreveu, né, um artigo muito bacana, está lá no nosso LinkedIn. Tem o nome, o título é Desmistificando a Captação de Alunos do Ensino Superior. Ele traz uma visão muito bacana sobre algumas coisas que a gente trouxe aqui e obviamente que traz outros aspectos que vale a pena ler. Como o Júlio falou,
no próximo dia 5 de julho, terça-feira, no nosso Instagram, às 5h30 da tarde. Ele vai estar na nossa live pós-meeting com a presença do nosso querido Gustavo Malavota para repercutir as coisas que a gente falou aqui. Então, ó, se alguém quis fazer alguma pergunta e não conseguiu, alguma coisa assim, vai lá no Instagram, já faz a pergunta na hora que os especialistas respondem, tá? E por fim, a próxima edição do Meetingcast, que deve sair na próxima semana, vai ter a nossa querida Indira Kitamura como nossa convidada mais que especial. Lembrando, o Meetingcast é um projeto que conta a história, a trajetória, né, de profissionais de educação. É muito bacana. Então, fiquem ligados aí. Nosso intuito aqui é realmente ajudar a criar uma cultura captadora de alunos em sua instituição. Então, fiquem ligados nas nossas redes sociais para acessar os nossos conteúdos. Então, por isso, sigam o Meeting Educacional de Marketing e Finanças nas nossas redes sociais, no LinkedIn, no Instagram, no Facebook, além do Meetingcast no Spotify, Pocket Casts e Google Podcasts. E fique por dentro de todas as novidades que virão por aí. Tem muita coisa bacana vindo e até sobre esse tema que a gente falou hoje. Lembrando, essa conversa aqui vai ser disponibilizada no nosso canal no YouTube. Aproveite, se inscreva lá para ter acesso ao nosso conteúdo. E você que está assistindo aqui no YouTube, se você gostou, compartilhe o vídeo, comente aqui embaixo, faça uma pergunta, dê o seu like e ative as notificações para receber em primeira mão os nossos próximos vídeos. Um grande abraço a todos e até a próxima. Em julho estaremos de volta. Tchau, pessoal! Tchau, obrigada. Obrigada. Obrigado, pessoal. Obrigada, boa noite. Valeu. Obrigado, Jaque. Obrigado, Vanessa. Foi uma grande aula.